Depois de muito estudo, chegou o momento tão esperado pelos alunos da FUNVIC receber o certificado pela conclusão do curso. Uma realização, mesmo porque eu fiquei sem estudar bastante tempo, aí eu voltei, fiz supletivo, eu tenho 42 anos, estou me formando agora. E foi muito gratificante, foi uma luta árdua, porque eu passei por vários momentos e aí, graças a Deus, eu consegui. A Anaíli não esconde também a emoção de estar recebendo certificado pela conclusão do curso de pedagogia. A gente vem aí batalhando muito por esse momento, por esse dia, e é uma realização de um sonho, né? Agora é só correr atrás e se desempenhar cada vez mais. Para esta outra estudante, receber o certificado pela conclusão do curso de Ciências Contábeis foi um momento muito especial. Agora está preparada para o mercado de trabalho. É muito gratificante para mim e toda a minha família ver eles presentes aqui comigo depois de 4 anos. Graças a Deus passei por muitos obstáculos, mas graças a Deus eu consegui vencer. Estou aqui, estou feliz com a minha família aqui presente. O momento foi de agradecer a faculdade, professores e principalmente os pais, que não mediram esforços para que cada estudante pudesse receber o diploma. Minha família inteira me apoiou, meu namorado, a família do meu namorado, as minhas tias também, todas são professoras, a minha mãe, que hoje não está mais aqui, mas que graças a Deus, de onde ela tá feliz, e eu estou muito feliz com isso. Agradeço muito a minha família. A cerimônia de colação de grau aconteceu no Teatro Municipal Pedro Ângelo Camim, que ficou lotado por um público especial, ou seja, os pais, que fizeram questão de estar presente na entrega dos certificados. É um orgulho para a gente, né? O que a gente mais quer, né? Que os filhos da gente cresce, forma e não passe que a gente já passou um dia, né? Se Deus quiser, agora só tem sucesso. Agradecer a Deus. Estou muito feliz, graças a Deus, né? Porque eu não tive estudo, mas o meu sonho era ver se ela estudada. Graças a Deus eu estou realizado mesmo. Estou contente com ela. Para a diretora da FUNVIC, Maria Rita, mais uma missão foi cumprida e o trabalho continua. É uma alegria muito grande, porque hoje a gente é um centro único, né? Nós somos Unifunvic. Então, é um fechamento desse trabalho. A gente espera que, num breve período de tempo, né, nós possamos ter uma grande universidade aqui em Mococa. Então, isso é uma sementinha que está sendo plantada, que já foi plantada há 30 anos atrás, mas que hoje a gente leva com muita alegria, na esperança de que os anos vindouros nos tragam mais cursos, mais alunos. Que Mococa cresça com qualidade e muita educação. É uma realização para todos nós, né? Um sucesso, é uma vitória, muita batalha junto e hoje é dia de celebrar, né? Isso é muito importante para todos nós. Com a formatura, a Faculdade FUNVIC coloca à disposição da cidade jovens preparados para ajudar no crescimento de Mococa na área de ciências contábeis, pedagogia e também administração de empresas. É feliz dizer que todos estão trabalhando, né? Hoje, os alunos que estão no curso estudando, do primeiro ao quarto ano, todos estão trabalhando ou com estágio, né? Isso é muito bom para a cidade. E queremos, nesse momento também, dar os parabéns a todos eles nessa mensagem e aos seus familiares, desejar sucesso daqui para frente.